Oba choro, ara oba oxê. Eu sou de religião de matriz africana, sou de Candomblé, venho do Rio de Janeiro. Venho participar de uma audiência pública contra a intolerância religiosa a religiões de matriz africana. A religião de matriz africana, ela é uma forma de resistência, sim, do povo negro, é uma identidade do povo negro. A Umbanda é a primeira e única religião brasileira, então ela tem que ser respeitada, sim. E nós não podemos mais aguentar esse tipo de violência, tanto simbólica como violência física. Nós sentimos o preconceito a partir do momento onde a gente sai na rua vestido de branco, no momento que a gente sai com fio de conta, no momento que a gente sai com obrigação. Eu acho que esse espaço do Senado para discutir essa questão é louvável. Eu acho que, estando aqui, na verdade, estou exercitando minha cidadania. Nós estamos aqui hoje por causa da PLS 554, que consta no seu texto dado pelo relator, que é o senador Humberto Costa, a mudança do termo autoridade policial para delegado de polícia. Você restringe, então, o serviço da autoridade no exercício da atividade fim só para o delegado. É um problema para a sociedade e é um problema para a polícia, porque quando nós somos chamados, a sociedade não quer saber que policial você é, quer saber que você é policial e que você representa o Estado. Pelos nobres colegas, pois o delegado deverá tomar. Viemos da Câmara de Deputados, onde tivemos uma sessão solene em homenagem aos 180 anos da Revolução Farroupilha, que teve no Rio Grande do Sul, e depois se transformou na Guerra dos Farrapos. E a gente veio aqui, já aproveitando essa solenidade da Câmara, trazer uma lembrança para o senador Lazier Martins e um abraço para a senadora Ana Amélia Lemos. O senador Paim também, nós gostaríamos de dar um abraço nele, que é também um dos representantes do Rio Grande e do Sul do Brasil.